Olá! Hoje na nossa aula de ciências nós vamos falar um pouquinho do que são os animais vertebrados. Lembra que lá atrás em nossas aulas nós falamos dos invertebrados, falamos que tem animais que têm endoesqueleto e exoesqueleto. E o que é isso? Endoesqueleto dentro, exo, é aquele esqueleto que protege o animal e está por fora. E aí? Algumas espécies de animais, elas apresentam esqueleto, né? De uma maneira e outra. E nós, onde nós nos encaixamos nisso tudo? Outras, né, não tem nem, parece que nem tem nada. Não tem uma forma definida, como as lesmas, que são animais onde o esqueleto não está presente. Os polvos, as minhocas, todos estes são Animais onde a gente não percebe esqueleto. Mas existem alguns que têm o esqueleto dentro deles, o que faz com que esse animal tenha uma estruturação, consiga se movimentar com mais agilidade. E aí, como é que fica tudo isso no nosso organismo e no organismo dos animais que estão presentes ou inseridos? no meio aonde nós vivemos. Vamos lá? Vamos entender um pouquinho de como tudo isso? Aqui, ó, na nossa imagem, nós temos a presença de alguns indivíduos aonde o esqueleto é dentro. Ou seja, eles possuem um esqueleto interno, o endoesqueleto. E aí, como é que a gente estrutura tudo isso? A gente vai ter vértebras, nós vamos ter outros e outras estruturas ósseas que vão organizar tudo dentro deste indivíduo, fazendo com que ele se posicione ou erétil, como é o caso do nosso do ser humano, ou um quadrúpede, ou um bípede. E aí? Vamos lá? Vamos entender todo esse processo? Você já pensou se um elefante tivesse um ou não tivesse uma estruturação como o esqueleto que ele possui? E aí? Imagina aquele ser de todo tamanho, se manter de pé, trazer toda essa estruturação de um corpo, fazer uma sustentação daquele, né, coisa, daquela imensidão? E aí? Bom, o esqueleto ele vai desempenhar diferentes funções, né? Ele vai ajudar a locomoção, a sustentar este indivíduo. E existem alguns animais que possuem um esqueleto na parte externa. E aí? Como seria então? Nós vimos aqui, ó, a girafa, a girafa, o elefante, o cão, o jacaré. Né, que a gente tem aqui. O sapo, eles têm uma estrutura interna. E os que têm uma estrutura externa, como se fosse uma armadura. E aí, que animais são esses? Para que serve essa armadura externa? Bom, além da proteção, né, ela também vai fazer com que esse animal. Tenha uma estruturação, mesmo que não seja essa de locomoção. Quem são estes animais que possuem uma estrutura externa? Aí a gente vai ter o camarão, a barata, que muita gente tem medo, o caranguejo, o escorpião, o gafanhoto. São vários os animais que tem uma estruturação externa. A Joaninha, olha, tão pequenininha, mas ela tem um exoesqueleto que protege esse ser. O ser humano também tem um esqueleto, mas ele fica aonde? Onde que está o nosso esqueleto? Não é interno, não está dentro do nosso corpo. Como quem? Como o elefante? Como a girafa? E aí? Outros exemplos de animais que possuem endoesqueleto. Endo é mesmo? Como? Tá onde? Dentro, certo? Então vamos lá. São quem? Os macacos, cachorros, gatos, sapos, jacaré, as aves, os peixes, que muitas vezes temos medo de comer, ah, porque eu posso né, acidentar uma, com o um espinho? O espinho nada mais é que uma estrutura óssea que faz parte do esqueleto dele. Os animais vertebrados, eles pertencem ao reino animal, do filo cordata. Lembra quando nós falamos que tudo tem uma divisão, que foi criado para que a gente conseguisse agrupar? Lembra que nós falamos de ordem, filo, classe? Ou seja,. Eles são seres pertencem ao filo cordata porque eles têm uma estruturação de vértebras. Todos os animais vertebrados possuem uma coluna vertebral. Por exemplo, os agnatos ou os ciclostomatos, que são peixes primitivos desprovidos de mandíbula e maxilas. As lampreias são um exemplo. Além dos agnatos. O subfilo dos vertebrados inclui peixes, répteis, anfíbios, aves e mamíferos. Nossa, olha quanta coisa a gente tem nova para guardar! Até então, a gente tinha visto seres que não tinham essas vértebras e agora a gente vai entender cada uma destas classes. E a diversidade que são estes seres vertebrados. Bora lá? Então, olha só: a diversidade dos vertebrados vai além de uma estruturação são os peixes, os anfíbios, os répteis, as aves e os mamíferos. Olha a gente inserido aí são animais aonde as vértebras estão presentes, por isso são chamados de animais vertebrados. Todos eles apresentam endoesqueleto e além da coluna vertebral, possuem um crânio. O crânio é uma estrutura rígida localizada na cabeça e que envolve o cérebro. Serve de proteção para este cérebro. E constituído por material ósseo ou cartilaginoso. Então, a ah, professora quer dizer que o crânio nunca vai conseguir ter uma motilidade? Sim, não vai conseguir se movimentar, como as articulações que nós temos em braços, pernas, né? pescoço. Mas existe uma pequena estrutura de espaçamento aonde o cérebro consegue ter uma Proteção e se houver alguma distensão, ele também consiga se manter ali protegido. E aí? Como que isso tudo é descrito pelos cientistas? Hum, quantos são mais ou menos já a, a, o número destes seres? Então nós temos hoje Aproximadamente um mundo catalogado de seres vertebrados. Aproximadamente são mais de 53 mil espécies de vertebrados. Nossa, parece muito, né? Mas ainda temos muitos que nem foram catalogados ainda. E quais são as principais características destes seres? Eles são caracterizados pela presença de uma medula espinhal e uma coluna vertebral. Além disto, também formam suas estruturas o sistema nervoso central, que é o cérebro e a medula espinhal. O sistema muscular, os músculos que são esquelético, cardíaco e liso. E o esqueleto interno em si, né? que traz ossos de braço, de perna, vai tudo isso se agrupar e dar uma estruturação a este ser. Hum. Eles possuem os tecidos que são conjuntivos, epitelial, vascular, muscular e nervoso. E a tudo isso vão formar os órgãos. E aí? Lembra que nós falamos que tudo começa em uma célula, mas que quando elas são agrupadas, aí a gente vai ter tecido, órgãos e o sistema como um todo. Nossa, olha que bacana! E aí, o sistema respiratório depende e varia de um animal para o outro, de um ser para outro. Então, nós vamos ter animais que fazem uma respiração braquial e nós vamos ter animais que vão respirar através dos pulmões. Ou seja, nós temos animais que respiram através das brânquias e nós temos animais que respiram pelos pulmões. E nós estamos onde? Nós somos seres, vertebrados, bípedes e fazemos respiração pulmonar. Legal de aprender isso, não é? O corpo dos vertebrados, ele é constituído por duas camadas de pele. Nós temos a derme e a epiderme. A derme, ela está mais interna. A epiderme, ela é externa. É essa pele que a gente consegue visualizar. Mas é preciso lembrar que as aves e os mamíferos possuem ainda uma camada mais interna, antes da derme, que é conhecida como hipoderme, que é a camada de gordura. Nossa, para que que a gente precisa disso, né? A gordura, ela é também um termômetro. Ela é quem auxilia para manter a temperatura do nosso corpo bastante é, é, Envolta ao meio ambiente onde nós estamos inseridos. Vamos pensar comigo. Já pensou se a gente não tivesse uma camada de gordura? A gente ia sentir muito frio, porque só a nossa pele e o pelo que nós temos no nosso corpo não seria suficiente para nos manter aquecidos. Então, essa hipoderme, ela consegue fazer com que haja um equilíbrio e o meu corpo e o seu corpo seja mantido com uma temperatura aceitável para a nossa sobrevivência. Nossa, como isso é importante, não é mesmo? E aí? Como que é a reprodução dos animais vertebrados? Nós vamos ter animais que são sexuados, ou seja, envolve a presença de dois gametas. Lembra que nós falamos disso? E aí? Esta é a atividade de reprodução mais comum. Mas não quer dizer que vá ser a única. Nós vamos entender como isso funciona. Bom, isso envolve então dois gametas. Que são as células reprodutivas, e nós já falamos sobre isso, lembra? Nós falamos que nós teríamos um gameta masculino e um gameta feminino, e que a fusão destes dois gametas gerariam um novo indivíduo. E aí, gameta masculino, espermatozoide, gameta feminino, óvulo, e a fusão destes dois gametas novo indivíduo. Vamos entender tudo isso num gama de entender cada indivíduo como funciona. Nós vamos ter indivíduos aonde isso acontece dentro dele. E nós vamos ter indivíduos aonde isso acontece no meio aonde ele está inserido. Como é esse universo? Como tudo isso se encaixa? E a gente? Como que é a reprodução nos seres humanos? Nossa reprodução é sexuada e a nossa, a geração do nosso novo ser, ela é acontece de forma interna. Então os gametas vão se fundir dentro da sua genitora, ou da né, da mãe, ou do cão, ou do gato, ou do ser humano enquanto nós, certo? Então nós dissemos que esta, este processo é o que eu chamo de fertilização interna. Aconteceu dentro deste ser. OK? E aí, professor? Então olha só o quanto a gente aprendeu. Nós temos peixes, répteis, nós vamos ter anfíbios, mamíferos, e isso aí acontece dentro do ambiente que nós estamos inseridos. Estes seres vão ter uma reprodução sexuada onde há a presença de dois gametas. Esses dois gametas vão se fundir e formar um novo ser. A fertilização interna dentro, a fertilização externa do lado de fora. Para que ela aconteça, a gente vai entender como isso. Todo o meio está totalmente inserido nessa reprodução para que ela aconteça de uma forma eficaz e a gente não perca o novo indivíduo. O zigoto, que é a primeira célula do novo indivíduo, é formado pela união desses espermatozoides e do óvulo. Essa união, que é a fecundação ou a fertilização, vai trazer todo um processo de acasalamento. Que aí pode acontecer de formas bem variadas. A espécie em que o espermatozoide ele é depositado pelo macho no interior do corpo da fêmea, como é o caso dos seres humanos. Mas também há casos aonde isso acontece de maneira externa. E aí? Como que seria? Quais são as espécies que fazem essa transição? Onde o macho deposita esse espermatozoide? Em um local próximo aonde a fêmea também depositou os seus. Olha só, nós vamos pensar aí: olha, nos sapos, nas rãs, nas salamandras, por quê? Eles vivem em meio aquático úmido. Que vai propiciar essa fusão entre os gametas. E aí sim, a gente vai conseguir fazer com que esse gameta né, consiga fundir um ao outro e perpetuar esta espécie. Ou seja, vão surgir aí novos indivíduos destes seres. Não é bacana a gente compreender como tudo ao nosso redor funciona? Se não houvesse um meio úmido para que acontecesse essa fertilização, rapidamente esses espermatozoides e esses óvulos morreriam. Então não aconteceria essa fecundação. A natureza auxilia o tempo todo os novos seres. É bom da gente entender, não é mesmo? E aí, o que mais tem para a gente entender? destes seres. E aí? Vamos começar por um grupo que tem representantes nos meios aquáticos mais diversos, que são os peixes. Os peixes são animais de ambiente aquático. Eles vivem em ambientes marinhos e outros vivem em ambientes doces. Mas e aí? Como é que fica? Não tenho peixe de água salgada, peixe de água doce. Qual a diferença entre eles? Quais são as características que diferem um do outro? Como eu trago todas essas estruturas, tudo isso né, de uma forma tranquila. E aí? Quando você come um peixe e consegue perceber a espinha, você está encontrando o quê? Seriam pedacinhos do esqueleto deste peixe. Então, as espinhas, elas estão conectadas à coluna vertebral, que também é chamada nos peixes de espinha dorsal. A maioria dos peixes traz esta coluna né, vertebral, chamada de espinha dorsal, e presa a elas essas espinhas. Que a gente tem medo, né? Até mesmo muitas vezes de comer. Bom, as, os peixes, eles trazem como revestimento do seu corpo as escamas. Uma das funções das escamas é a proteção da pele. Os peixes se locomovem na água por meio de movi do movimento dos músculos. Peixe tem músculo, professora? Sim, eles têm toda uma movimentação. Então, se eles conseguem se mover, existe uma musculatura que facilita, né? Além da musculatura, eles vão ter nadadeiras que ajudam a controlar esses movimentos. Então, nós vamos ter nadadeira ventral, nadadeira caudal. Então, todo este movimento que o peixe faz. Está relacionado às suas estruturações. Bom, como seria esse movimento, então? Não é? Então, olha só. O peixe ele faz uma respiração através de brânquias. Quando o peixe ele se movimenta na água, o ar passa pelas brânquias que se abrem, né? Então, ele consegue absorver essa água, fazer a retirada do, do oxigênio que ele precisa através, né? Dessas branquias, aonde faz todo um processo de filtragem do ar para que ele consiga se manter. A água, então na água ele vai ter partículas pequenas que conseguem ver, fazer com que esse ar filtre né, através dessas branquias. O que mais que eu consigo observar disso tudo? Então, olha só. O peixe ele vai ter uma estrutura de vértebras e espinhas que mantém esse peixe bem estruturado. Vai fazer todo esse retiro de oxigênio através das brânquias. Então há uma passagem dessa água pelas brânquias e boca. Olha como que é legal. Logo após a cabeça dele aqui atrás tem umas brânquias que a gente vai perceber então faz todo esse processo de filtragem da água. Entra pela boca, passa pelas branquias e com isso ele consegue fazer a filtragem e fazer a sua respiração. É legal, não é? Nossa, até os peixes conseguem fazer todo um processo de respiração. E como seria a reprodução dos, dos peixes, então? Através dos ovos. Hum, envolve uma postura de ovos, então a fêmea coloca os ovos em um espaço úmido. Né? Esses peixes, eles também, alguns peixes também, vão fazer um processo de já liberar alevinos. E aí, o que, que são esses alevinos? O que, que são as larvas? É o estágio jovem do desenvolvimento destes seres novos desta espécie que vai fazer uma diferença entre o ser adulto e aqueles novos seres daquele espécime ali. Entendido? E aí, ao longo dos dias essas larvas vão crescendo, se alimentando de pequenos seres da água, fazem todo um processo, né, de metamorfose, o que significa que eles conseguem se reproduzir e diz né, de se desenvolver de uma maneira bem ampla conseguem se manter vivos dentro do ambiente aonde eles estão inseridos olha que bacana de entender às vezes a gente fica imaginando como que os outros seres conseguem se reproduzir não é mesmo é fácil da gente entender quando a gente percebe o um ambiente aonde esse ser está inserido não é mesmo existem transformações e estas transformações elas vão ocorrendo ao longo da vida destes seres o organismo materno ele vai estar sempre protegendo as suas espécies para que isso tudo aconteça em um desenvolvimento tranquilo nutritivo onde as substâncias que eles recebam façam com que o que aconteça ah, o crescimento, o desenvolvimento destes seres. Como que esses seres, como que os peixes, eles se organizam então? Então nós vamos ter peixes que são cartilaginosos e aí nós vamos ter quem? Tubarões, arraias. Esses são os representantes destes grupos. Em vez de material ósseo, eles têm um esqueleto constituído por cartilagem. Que lembra o que você possui nas partes flexíveis, orelha, nariz, temos cartilagens que são mais flexíveis, certo? Eles possuem a estrutura óssea totalmente cartilaginosa. E aí, quantas espécies a gente conhece? Que são cartilaginosas? São mais de mil espécies. E os peixes ósseos? Como que a gente percebe tudo isso? Então nós temos peixes cartilaginosos que possuem cartilagem nas suas estruturas, que lembram as estruturas que nós temos nos nosso nariz e orelha, mas a maioria dos peixes tem esqueleto que é constituído de material ósseo. Eles são denominados, então, peixes ósseos. Nossa professora, isso é complicado, não é mesmo? Não é não. A gente é só entender como isso se demonstra aonde eles estão inseridos e aí a gente consegue fazer toda essa referência. Bom, os peixes ósseos, por exemplo, eles foram mais ou menos já catalogados em aproximadamente 26 mil espécies. Esse grupo é o maior, o que tem maior número de representantes, a diversidade de formas e cores e tamanhos. Entendem isso? Por que formas, cores e tamanhos, professor? Porque nós temos peixes muito pequenos, mas também temos peixes enormes que estão inseridos aí nestes que possuem estrutura óssea. Nós temos vários exemplos. A sardinha que a gente come, por exemplo, o cavalo marinho, o salmão, as trutas. Olha só, nossa, são os maiores representantes mesmo, não é mesmo? E aí? Será que existem outros tipos de peixes classificados? Tem um que não tem mandíbula. Lembra que nós falamos lá quando a gente começou a falar dessa condição de estruturação? Pois é. Existem algumas espécies de peixes que possuem características muito basais que são trazidas dos seus ancestrais. Que não se enquadram em nenhum dos grupos que nós falamos. Eles não são cartilaginosos, eles não são ósseis. E aí? Entre elas estão as lampreias e as feiticeiras. Feiticeira? Isso é coisa de bruxa, professora! São peixes bruxa, a gente dá esse nome, mas. São porque elas têm estrutura de pele lisa, não têm escamas, não apresentam mandíbula e possuem uma única nadadeira. Percebem como que o nosso peixe aqui, ó, ele tem nadadeiras superiores, inferiores, tem cauda? No caso delas, isso não acontece. Elas só vão ter a nadadeira que está próxima à cauda. Cerca de mais ou menos 40 espécies de lampreias são conhecidas. E mais ou menos 50 feiticeiras. Legal de entender isso, não é mesmo? Então nós temos peixes que são cartilaginosos, peixes que são ósseis, e nós temos peixes que não têm mandíbula, que não têm maxila, mas que também são caracterizados dentro desta classe. Vamos lá entender mais um pouquinho de como todo esse universo acontece. Além dos peixes, que mais nós temos? E aí? que mais a gente vai aprender? Nós falamos de peixes que têm ali a presença, ó, peixe cartilaginoso, peixe ósseo, presença de op... ausência de opérculo, presença de, au... de opérculo, de brânquias, Onde acontece o processo respiratório. Mas a gente só tem peixe, professora? Não! Nós não temos só peixes como animais vertebrados. Vamos lá entender? Uma outra classe que também é bacana de conhecer. E aí, nós vamos falar um pouquinho de quem? Vamos lá! Os anfíbios. Como que são? Olha aí o nosso peixe sem mandíbula, gente. Olha como que eles são. Parecem uma cobra, não é mesmo? Mas são peixes. Olha lá a presença, ó, da estrutura caudal dele. Percebem? Só lá na cauda que nós vamos ter essa nadadeira. Quem mais a gente pode falar? De quem mais a gente pode falar? Vamos lá? Os anfíbios. Quem são esses anfíbios? Aonde eles estão inseridos? Os anfíbios são animais que se caracterizam por duas formas de vida: uma larval e uma fase adulta. Em geral, na primeira fase desses animais, que é a vida aquática, Assim como os peixes, eles respiram por brânquias. Ao longo dessa fase, eles desenvolvem patas e a respiração deles vai mudar também. Ela passa a ser pulmonada ou cutânea cutânea através da pele fazendo com que eles possam viver tanto dentro da água quanto em terra firme. São animais de pele bem fina e úmida, chega a ser até pegajosa. Eles não têm pelos e não têm escamas também. Os anfíbios existem há mais de 350 milhões de anos nossa, como são velhos! e foram os primeiros animais a apresentar musculatura para se sustentar fora da água. Os anfíbios são agrupados em três ordens. Então vamos lá, vamos pensar um pouquinho. Eles estão distribuídos geograficamente na Terra e de acordo com a literatura, eles são conhecidos mais ou menos por volta de 5.500 espécies. Eles são, eles estão presentes na fauna da América do Sul, e a mais rica do planeta. É esta a fauna. Mas eles também estão distribuídos por outros países, por outros continentes. E aí? No planeta, a gente tem 1.740 espécies, que estão distribuídos em vários gêneros, em várias famílias. No Brasil, são atualmente conhecidos aproximadamente 517 espécies de anfíbios. Quem são elas? Sapos, rãs, pererecas, salamandra. Outro exemplo de anfíbio é a cobra cega, que, apesar do nome, não é um réptil como as serpentes. É uma espécie onde os indivíduos passam parte de sua vida dentro da água, como larvas, e a outra parte na terra. Nossa! Há espécies que não se reproduzem na água, mas em ambientes terrestres bastante úmidos. Bom, ele precisa da água. Lembra que eu falei que existem espécies que precisam de um ambiente úmido para conseguir fazer essa fecundação? Para que ela consiga manter estes espécimes? Pois é, porque a fecundação ela é externa. Outras com a fecundação interna, em certas espécies os ovos se desenvolvem no ambiente. A fecundação acontece dentro, mas os ovos depois são colocados no meio, ambiente aonde esse ser está inserido, e então ele precisa de um ambiente úmido. No grupo nós temos anuros, urodelas. Os anuros, o que, que acontece com esse grupo? Eles vão, não têm caudas, eles vão ter quatro patas. Já os delas eles têm quatro patas, mas eles também vão ter uma cauda alongada. E aí nós vamos também ter os ápodes, que apresentam. Não têm caudas, não têm pernas, então eles vão rastejar. E aí, nós temos como representantes a cobra cega, ou a Cecília, como ela é chamada. De um modo geral, os sapos, as rãs e as pererecas se locomovem por meio de saltos. Suas pernas traseiras são compridas e fortes. O esqueleto da sustentação desses animais traz uma musculatura. Bem organizada, para que ele consiga fazer esses saltos e caminhar por todo o meio onde eles estão inseridos. A respiração dos anfíbios, geralmente na fase larval, ela é braquial, mas depois ele consegue fazer tanto uma fase braquial quanto uma respiração cutânea. Né, que a gente já falou, e uma respiração que traz aí todo um processo através dos seus pulmões. A troca gasosa acontece também nestes seres. Bom, a gente conseguiu entender duas classes que são os peixes e os anfíbios. Falamos da questão da respiração destes seres. Falamos também. Do quanto esses seres têm importância lá dentro do nosso meio. Falamos. E aí, falamos da, da questão da reprodução ser interna e externa. Olha como esses seres conseguem fazer uma transição entre esses dois espaços. E para acessar, as nossas atividades da plataforma SMEDGV e aprender muito mais, você vai apontar a câmera do seu celular na imagem que aparece do QR Code, aí na sua, na sua tela, acessar nossas redes sociais e se inscrever em nosso canal do YouTube SMEDGV. Até nossa próxima aula!